esperava. Como uma casa espera uma agressão para secoar à minha pele e nunca mais me abandonar. Carregamos todos uma casa de uma casa que foi nossa e se transformou numa espécie de osso lascado com restos de terra. Diz! Diz! Os meus braços e pernas eram pedaços mortos, caíam como pedaços mortos no lençol amarrotado, na cama desfeita, o ressono gorduroso de um pedaço de carne. Diz! Tecemos o terror e o massacre reduz-se à repetição de um gesto. Hoje sei que os desmoronamentos e as revoluções começaram assim. Uma palavra liberta-se da sua história e reinicia um tempo. As palavras têm o poder do esconderijo e da mentira. É preciso desarticulá-las, macerá-las, até apagar a sua longa história de violência. Deixa para trás animais feridos, vestígios. Deixa para trás o caos, não de um excesso, mas de uma falta.